Fechou. Caiu. Aí ficou ruim. Esse ainda é arranha-gato. Vamos ver lá. Só dá a passada primeiro. Deixa eu dar uma olhada. Dá um joinha aí, Glauber. Prazer, tá na tua companhia, obrigado demais, tá? Pela vai paciência de andar ali com a gente. Mas não tem como não. Lindão, bonitão. Tá embaçando toda hora. E o arranha-gato aí, querendo rasgar a gente no meio de montão. Por isso que ninguém tá usando isso aqui. Cuidado, hein? Cuidado que você pega mesmo. Não é não? É ali que é. Ali eu acho que não tem jeito. Pai, filma. É só do primeiro que dá pra passar, só aí. Eu vi que a trilha tava tão fechada. Pode ligar aí, Lucas. Trilha interrompida.
cair ali, se ferra todo. Tem muita criança, né?